como projeto final do curso de programação PIC 2050, feita na Arte. No caso, esse projeto é um projeto bem simples, basicamente é um cronômetro, e a saída desse cronômetro ela é mostrada no display de LCD. Então vamos lá. Vamos dar um reset para podermos ver como que ele é na hora da inicialização. Então, pressionando o botão 1, ele inicia a contagem. No caso, a resolução dele é de 1 segundo. Se eu aperto o botão 1 novamente, a contagem é paralisada, e o botão 2 ele zera o cronômetro. Vou mostrar com mais um agora. Paralisando a contagem, zerando. Um detalhe também bacana é que quando o cronômetro está ligado, o LED verde acende. Quando ele está paralisado, o LED vermelho está aceso. E também, ao ser inicializado, ele mostra uma pequena mensagem, onde JCS são as iniciais do meu nome. Ok, é isso. Obrigado.